Olá, pessoas, a paz dos conteúdos, como é que vocês estão? Espero que sejam todos bem. Começando mais um vídeo aqui no canal, sejam muito bem-vindos. E eu tô aqui na realidade, como sempre, né? Não me arrumo pra vir gravar vídeo aqui pra vocês, vocês que me acompanham aqui já sabem, né? Não sou aquela blogueira que vem aqui toda arrumadinha pra gravar um vídeo pra vocês, né? Enfim, o máximo é vocês me verem de cabelo solto, às vezes passo um rímelzinho transparente, um hidratante labial, nada mais além disso. E enfim, uma roupinha mais arrumada, né? Mas, gente, hoje que eu vim compartilhar aqui com vocês é algo que eu já tinha comentado lá no Instagram, eu acho que eu não comentei aqui. E eu tô aqui falando, nem sabendo se o meu áudio vai sair direito ou não. Mas, enfim, paciência. E vocês estão vendo aquele cenário de roupa lá atrás, porque, sim, gente, ultimamente eu tava 3 dias já lavando roupa. E aí, de sobe e desce escada, muitas das vezes eu subo e já sem coragem, aí eu vou e tá com as roupas ali no sofá e deixo lá no varal. E aí vou dobrando e guardando aos pouquinhos, tá bom? Por isso vocês estão vendo esse cenário de roupa. Mas, como sempre, vocês sabem que eu sou transparente e mostro vida real aqui pra vocês, né? E é isso, gente. Hoje eu vim compartilhar aqui com vocês uma bênção. E logo no início do vídeo já esclarecer também o porquê, né? De eu vir compartilhar pra vocês aqui, falar que é uma grande bênção. Não que já não estava sendo uma bênção, mas que a gente ficou 2 meses sem receber essa bênção e que fez muita falta aqui em casa. Que é a nossa cesta alimentar, que vocês estão vendo ali, ó, um monte de alimento ali atrás também, que eu acabei de receber, e a gente tava já 2 meses sem receber essa cesta alimentar, que é uma ajuda do governo aqui de Portugal, né, de umas entidades, né, na verdade, não sei se fala do governo, é de algumas entidades, gente, que a gente recebe essa ajuda, tá, que a gente tinha solicitado já faz um tempinho. E graças a Deus tava vindo todos os meses uma fartura, às vezes eu compartilhava com vocês aqui no canal ou lá no Instagram, né, e o que que aconteceu? A gente ficou fevereiro, estamos em maio, né, fevereiro e março sem receber essa cesta, e que fez muita falta, gente, porque quem tá de fora vê a gente conquistando as coisas justamente por receber essas ajudas que a gente tá conquistando, né, nossas coisinhas, realizando nossos sonhos, justamente por receber essas ajudas. Eu sei que eu já fui e ainda sou, né, enquanto eu estiver fazendo vídeo aqui pra internet, muito alvo de críticas das pessoas dizerem que, ai, vocês não precisam, tem mais famílias que precisam e não sei o que, blá, blá. Gente, Deus conhece a necessidade de cada um e cada um sabe o que vive dentro da sua própria casa, né? Se a gente tá conquistando, se a gente tá realizando nossos sonhos aos pouquinhos, se a gente pode comer uma coisa que tem vontade, é porque a gente recebe essas ajudas. E porque Deus é maravilhoso, sabe? Ele sabe quem merece, quem não merece. Deus é Deus, gente. Eu tenho Deus no meu coração como quem dita, sabe? Como é as coisas na nossa vida. Então, eu tô ofegante, gente, porque aqui tá bem calor hoje. E eu acho que eu já tinha... Na verdade, eu já me adaptei com o clima aqui na Europa, que é diferente, né? Aqui em Portugal, mesmo na primavera, bem fresquinho. Isso é a Kesminha ali brincando. Quinzinha tá pra escola de uma sexta-feira. Então, hoje tá fazendo 29 graus. De onde vim, de Rondônia, sempre fez mais de 29 graus, obviamente. Mas já tem quase 2 anos que eu tô aqui em Portugal. E o clima aqui, né, mesmo na primavera agora, fica oscilando. Às vezes tá frio, às vezes tá chuva, não tem como determinar. Só quando chegar o verãozão mesmo, que daí vê o calor de, né, de verdade. Oi, meu. Oi. A formiga saiu. Sim, a formiga saiu. É, meu amor. Oh, meu Deus. Então, gente, eu tô aqui com a camisola ainda por cima, que inclusive eu ganhei da mami recentemente, que eu dormi com ela, aí fui levar a Kinzer cedo e não tirei, por quê? Porque a sala aqui da minha casa, que eu moro no segundo andar, é muito fresquinha, então não dá pra sentir assim calor quando eu tô lá na sala, só que daí quando eu saio pra fora, começo a movimentar muito, porque a barriguinha também, gente, terceira gestação, tá aparecendo bem mais rápido, né? Vou mostrar pra vocês já também que tá essa barriga aqui, já tá, já tinha uma barriguinha, né? Oi, desce daí, mulher. Desce daí. Anda. E eu nem abri, gente. Tem caixa aqui que eu nem abri, porque acabou de chegar e fiquei tão feliz. E tô, assim, agradecendo a Deus em todo momento, gente. Porque, como eu disse, a gente ficou 2 meses, assim, pego de surpresa, sem receber essa cesta. E aí as coisas apurou aqui em casa. Graças a Deus não deixou a gente passar necessidade do que comer, sabe? Mas a gente passou dias difíceis. Que só Deus sabe, e aí, né, graças a Deus, hoje, uma sexta-feira em maio, hoje é 10 de maio, se não me engano, acho que hoje é 10 de maio, inclusive dia 13, aniversário do Thiago, e então o senhor veio aqui trazer essa cesta, e ele até explicou, né, que ele estava atrasado mesmo,
E aí, inclusive, veio os alimentos referentes aos 2 meses que estavam em atraso. A gente espera que o áudio esteja saindo bom aqui, porque olha, lamentável depois eu editar esse vídeo e meu áudio ficar, tipo assim, tendo que cortar várias partes. Mas enfim, paciência. E é isso, gente. Pra você que é novo ou nova, te convido a se inscrever aqui no nosso canal pra gente crescer a nossa família, né? É, pra você fazer parte da nossa família, na verdade. Somos quase 7 mil inscritos. Então, bora crescer aí, bora me ajudar também, né? Ultimamente não tô gravando muito, porque não tem muito o que gravar com o áudio assim, né, gente? Ficar aumentando e diminuindo. É, em breve também chega as consultas, coisa de pré-natal, coisa de tudo. E eu quero que vocês acompanhem tudo por aqui também, tá bom? Tô meio vermelhinha assim também, porque eu subi nesse escada umas 10 vezes que eu trouxe os alimentos que ele foi deixando, o senhor foi deixando ali no portão e eu fui subindo pra cima. E é isso. Então já se inscreve no nosso canal, deixa aquele likezinho que me ajuda bastante também, deixa seu comentário no vídeo. E também vou deixar meu Instagram passando aqui, que é, na verdade, o mesmo arroba aqui do canal, arroba lindrefood, tá bom? Me siga lá pelo Instagram, que eu posto diariamente, em tempo real, e às vezes eu apareço muito mais por lá do que por aqui, né, com esse problema no celular. Mas é isso. Vou mostrar pra vocês agora o que veio. Na verdade, que eu vou levar lá pra cozinha primeiro, organizar na mesa, e depois eu mostro pra vocês, porque tem coisa aqui que eu nem vi ainda, que tá dentro das caixas. Gente, eu organizei as coisas aqui pra mostrar pra vocês. Não sei se meu áudio vai ser direitinho, alguma coisa eu boto narração por cima. Vão relevando aí, tá, gente? Sei que é meio chatinho alguns vídeos narrados, né? Muitos de vocês não gostam, já reclamaram, muita gente já até abandonou aqui, né? Mas, enfim, agradeço cada um que tá aqui comigo, mesmo com essas dificuldades pra mim estar gravando, viu? Deus abençoe vocês, mas bora lá. É, os leites, gente, como eu disse pra vocês, veio os 2 meses, estava em atraso, então veio 8 packs de leite. É, e aí, veio referente a fevereiro e março, né? Então veio 8 packs de leite, dessa marca aqui, ó, Gresso. Oi, meu amor, tirei a meia calçazinha que ela tava, gente, porque aqui tá muito calor. E olha o bucho, gente, olha o buchinho que já tá aparecendo, parece que tem 2 bebês aqui dentro. Mas eu tenho gordurinha aqui também, gente. Então, a terceira gravidez, é claro que ia aparecer mais rápido a barriga, né? Que já tinha ali uma barriguinha. E aí, gente, ó, veio também 8 queijos dessa marca aqui, ó. É... Gresso, ó. Esse queijo, gente, é muito gostoso. O queijo Flamengo dessa marca aqui, ó, Gresso. Ele é muito maciozinho. Aí, o que que eu faço? Como ele vem assim, inteiro, né? Isso aqui é uma casquinha vermelha. Aí, eu vou e corto ele e ralo. Aí fica assim, nossa, ele derrete muito bem pra fazer macarronada com queijo, pra pôr no pão. Esse queijo é maravilhoso, gente. E aí aqui em casa a Kesmer ama comer de pedaço mesmo, sabe? Eu faço assim, ralado pra pôr no pão, macarrão e tudo, mas a Kesmer me pede pra comer em pedaço. Inclusive, já vou cortar um pedacinho pra ela, que quando ela viu ali o senhor pondo o queijo lá no chão, ela diz, queijo, mãe! E esse queijo, ele é bem carinho no mercado, gente. E aí, gente, eu pedi pra comprar o mais barato, que já vem fatiado, né? Mas ele é maravilhoso. E aí veio 2 latas de grão de bico, ó. Grão de bico, eu confesso pra vocês que eu já tentei gostar, mas ninguém em casa gosta de grão de bico, então eu sempre dou pra igreja, tá? Não minto não aqui pra vocês, vocês sabem que eu sou transparente. O que eu não gosto, outra pessoa gosta, certo? E aí veio também latado de tomate, que é tomate pelado, se eu não me engano, ó. Tomate pelado, que é tomate sem pele, né? Esse tomate pelado, gente, fica muito bom cortar e pôr na sopa. Aí veio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 latas de tomate pelado. E eu sempre fico de olho, gente, niquei na data de validade das coisas. Inclusive, já tive vendo aqui, ó, dos leites, só vai vencer mês 11. Todos são essa data aqui, ó, 12 do 11. Porque até no mercado, gente, quando você vai comprar as coisas, sempre olha em data de validade, tá bom? Veio bastante bolacha Maria também, ó. Data de validade... 4/4/2025 ainda, só ano que vem. Então veio, nem contei nada, gente, tô vendo aqui com vocês, só organizei aqui pra mostrar. Oi, meu amor. Você quer um pedaço de queijo? Quer? Tá bom. Vou dar uma pausa aqui pra dar um queijinho aqui pra queijo. Ó, gente, cortei aqui o queijinho pra minha princesa. E ele é bem maciozinho, gente, esse queijo. Até eu, que no Brasil eu não comia queijo de jeito nenhum... Eu gosto desse queijo aqui, ó. Ele é bem molinho. Aí só tirar essa casquinha vermelha. Aí às vezes fica uma partezinha assim dura. E eu corto assim. Tiro a pelezinha bem fininha. E dou pra elas comerem. A Kenzie também gosta bastante. Inclusive a Kenzinha tá na escola, né? Agora já é quase 4 horas.
Não demoro, chega assim que pouco pra mim buscar ela no ponto, né, na paragem. Mas enfim, vou terminar aqui rapidinho pra vocês, porque a Kesmer também vai querer tirar uma sonequinha antes de eu ir buscar a Kenzie. E aí veio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pacotes de bolacha Maria dessas aqui. E aí veio essa latinha de marmelada também, gente, ó. Marmelada, que é feito com aquele negócio que parece pera. E aí veio também ervilhas enlatadas. Ó, ervilhas cozidas, enlatadas. Eu amo pôr no arroz isso aqui, gente. Veio de 8 latas de ervilhas. Aí veio bastante massa, gente, ó. Que é macarrão. Veio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eita, perdi a conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6 massas, gente, macarrão. E aqui, escondido aqui, ó, tem 1 litro de azeite. Azeite virgem extra. Sempre vem a folha também, ó, com a quantidade de coisa aqui, tudo. Tem a caixa com alho francês, gente, ó. Isso aqui é ótimo pra fazer sopa. Minha amiga tá até falando, minha amiga tá falando lá no Insta. Que eu tenho algumas amigas, gente, já portuguesa, que eu posso dizer amigas, assim, que são boas pessoas, né? Que falam comigo aqui desde o início, que já me ajudaram muito. Então, eu tenho mais de uma amiga já portuguesa. Tenho a Mami, né? Que é, eu chamo ela de Mami, pela consideração que eu tenho por ela. Portuguesa, que vocês já sabem aqui no canal, no Insta. Mas eu também tenho outras amigas portuguesas também, gente. E 5 pacotes de alho francês. E também, gente, veio um fardinho de arroz. Ó, arroz carolino. Veio um fardinho de arroz, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 pacotes de arroz. Ali, gente, naquela caixa lá, ó, é tudo frango congelado. Frango em pedaço, já viu? Cortadinho. Vou mostrar aqui pra vocês, tirar essa cadeira daqui. Vou até deixar um pacotinho pra fora que eu vou fazer já um hoje. Tá à vontade? Saudade de comer frango, né? Óbvio, é, acho que, se eu não me engano, é um frango inteiro, gente, ó. Frango em pedaço. Só não vem, tipo, miúdos e tal, né? Porque eu também não gosto de miúdos. Aí eu nem sei quantos pacotes de frango tem aqui, gente. Mas, olha, tem muito, viu? E eu já tô preocupada onde é que eu vou meter isso. Porque, olha o congeladorzinho da geladeira. Olha o tamanho da geladeira. Deus ajude que eu consiga. E o que eu não conseguir, eu vou pedir pra Bia se eu posso guardar na arca, né? Fala arca, no Brasil a gente fala freezer. Lá na casa dela, no andar de baixo. E aí aqui veio enlatados... sardinha. Você quer mais queijo? Você já comeu tudo? Ela tá com sono, gente, tadinha. Ela acordou cedo hoje. Olha, a mãe vai te dar esse pedação logo. Toma. Aqui. Vou nem tirar essa casquinha porque tá bem molinha. É grande. É grande. Come, meu amor. E é de leite, né, gente? Leite fornece cálcio que ela precisa, porque o leite na mamadeira ela ainda não tá bebendo em grande quantidade. Então, o queijo, né, que já tem leite aí, é muito bom pra criança consumir, né? Porque precisa de cálcio e tal, pro desenvolvimento dos ossinhos, né? Fica bem forte. Os dentinhos e tal. E aí, gente, veio, ó, eu não contei, não sei quantos tem aqui dentro, mas eu vou ver no papel já. E aí veio muita sardinha. Esse filete de cavalo aqui, ó. E eu não sei se veio atum, gente. Porque sempre vem, tipo, atum, sardinha e filete de cavalo. Só que dessa vez eu não sei. Vou tirar um pouquinho aqui de cima pra mim ver se veio atum, pra eu falar pra vocês. Gente, nem precisei tirar muito pra mim ver que veio atum. Eu sou apaixonada em atum com ovo, gente. Amo. Ó, atum imposta. Em óleo vegetal. Amo, gente. Essa filete de cavalo aqui também, ela é muito gostosa. Mas ela é um pouco mais seca. Ela é um peixinho, assim, que vem mais seco, sabe? E o atum, ele é bem molhadinho, tem um gostinho mais agradável. Mas eu como também na mesma essa filete de cavalo. A única coisa que eu não gosto aqui é a sardinha, gente. Mas, em compensação, o Thiago gosta. Então, sempre faço macarronada com sardinha pra ele. E ele come bastante. E veio muito, gente. Não sei quantos veio aqui, mas veio bastante, ó. Ali debaixo da sardinha tem mais atum. Meu celular deu bateria baixa, como sempre, né? Espero eu começar a gravar pra ele abaixar a bateria, né? Da bateria baixa. Gente, é isso, tá? Graças a Deus veio aí essa bênção, né? Com muita fartura.
dos 2 meses que não vieram. Então, muita gratidão, gente, a Deus. Muita gratidão a estar num país que a gente recebe essas ajudas. E com essas ajudas, a gente está conseguindo, assim, realizar vários, que para os outros pode parecer pequeno, vários sonhos e conquistas também, né? Entre tantas dificuldades que eu já passei na vida, eu não me acho merecedora de tanta bênção, mas Deus, né, que determina, quem dita, quem é merecedor, quem não é, é Deus que tá vendo o nosso dia a dia, né? Eu mostro, compartilho aqui com vocês algumas coisas, mas é óbvio que eu não posso falar nem sequer 90% da realidade a fundo da minha vida, porque tem muitas pessoas más, mas, né, que me acompanham tanto aqui quanto lá no Insta, eu me seguro muito, porque eu sou uma pessoa muito transparente, isso vocês já sabem. Então, muitas das vezes eu compartilho, assim, a realidade, vem aquela chuva de crítica, ou vem pessoas maldosas até, com coisas piores, né? E, enfim, gente, Deus é nosso único refúgio e fortaleza. E por que eu sempre falo de Deus, gente? Porque, assim, Deus, a gente não é nada, né? Não adianta você dizer, assim, eu tô recebendo essa ajuda porque meu esposo trabalha, contribui, porque tem pessoas boas. Claro, claro, gente, tem pessoas boas, glória a Deus, tem pessoas más também. E a gente, é óbvio que sempre vamos agradecer a esse país por todas as ajudas que a gente tá recebendo aqui, que no nosso país de origem, no nosso Brasil, né, nós não recebia. Já recebi ajuda também lá do auxílio do governo no Brasil e tudo, que foi uma ajuda essencial também na época. Então, não estou reclamando de ambos países, porque óbvio que todo lugar, gente, você vai passar por uma dificuldade ou outra. Não se iludam achando que você vai mudar de país e vai acabar todos os problemas, que você nunca mais vai passar dificuldade nenhuma. Não se iludam, tá bom? E a gente é muito grato por a gente ter essa recepção que a gente tem aqui em Portugal, né? Estamos realizando sonhos que parecem pequenos para muitos, mas para nós é gigante, né? Conquistas também, estamos conquistando muita coisa, inclusive nosso carro também, e, né, futuramente tá tudo nas mãos de Deus. Se Deus quiser, ainda vamos ter ainda muitas conquistas pela frente. E tudo isso, gente, dessas conquistas, desses pequenos sonhos sendo realizados, é tudo graças a, né, faz parte receber essa ajuda, porque sem essa ajuda a gente, né, teria que tá economizando muito mais para poder fazer a compra do mês e tudo. Aí Deus mandou essa bênção grandiosa, que depois de 2 meses eu já tinha me conformado, assim, que não ia mais receber essa ajuda. Fiquei um pouquinho preocupada, né? Porque logo nesse momento em que descobrimos, né, que a família vai crescer e tudo, aí me pareceu que essa ajuda não viria mais bem agora, né? Que eu pensei, meu Deus, agora a família vai aumentar. E aí, como é que a gente vai fazer, né? Ter os gastos agora, com o bebê que virá, e aí sim essa ajuda. Mas, né, entreguei nas mãos de Deus, disse, ok, Deus sabe o justo, Deus sabe de todas as coisas, se a gente vai continuar recebendo ou não, e realmente só aconteceu um atraso, graças a Deus, e daí essa bênção veio, inclusive até compartilhando no Insta hoje, que eu fiquei até emocionada, falei, meu Deus do céu, que tamanha bênção, né, que a gente recebeu aqui. Porque o que a gente passa dentro da casa de cada um de nós, só Deus sabe, né? Como eu disse pra vocês, se eu mostrar aqui, tipo, muita realidade, muitas pessoas vão se incomodar e levar isso pro lado mal, né? E é isso, gente. Aqui as minhas tá aqui agora já pra dormir. A barriga, gente, ó. Como é que já tá minha barriga? É claro que a terceira gestação, a barriga aparece muito mais rápido, porque a pele ali, né, a barriga em si já tá com a pele esticada, enfim. E aí também tinha uma gordurinha a mais aqui, né, então a barriga apareceu muito mais rápido. E às vezes eu confesso pra vocês que eu acho até que tem 2 bebês aqui dentro, porque, meu Deus, eu não posso comer nem um pouquinho demais, que eu já fico, tipo, fadigada. Eu falo, gente, que isso? Aí eu fico muito parada em casa também, né? Mas ultimamente eu tô voltando com o meu exercício físico, tô fazendo a caminhadinha, levando a Kenzie lá no ponto, que é quase 1 quilômetro praticamente, se não for 1 quilômetro, né? E exercício na gravidez também ajuda muito, né? Pra prevenir, pra não desenvolver doença durante a gestação e tudo mais, né? Pra não ter nada prejudicial nem pra mim nem pro bebê. E é isso, gente! Quis vir compartilhar essa bênção aqui com vocês, espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Não esquece de deixar o likezinho, que me ajuda muito. Se não for inscrito, se inscreva aí no nosso canal, tá bom? Pra você fazer parte dessa família também, acompanhar os próximos vídeos, as próximas etapas aí de ultrassom, e tudo que eu vou compartilhar aqui com vocês, né? Como é que funciona aqui em Portugal pra fazer o pré-natal, né?
E é isso. Fiquem todos com Deus. Deus abençoe vocês. E até o próximo vídeo. Tchau.